Eu estou na Maga Estética, especializada em procedimentos estéticos e embelezamento do olhar. E olha, aqui também ministram aulas sobre tratamentos de estética e micropigmentação. Então, vamos conhecer. A Estética Litoral é uma representação de São Paulo e está em Santos há 3 anos. E olha, é um sucesso muito grande aqui na cidade em termos de micropigmentação. Quem faz tudo isso é aqui a profissional, a Márcia. A Márcia é expert no assunto. É um prazer estar aqui, viu, Márcia? E falar um pouquinho do seu trabalho. Prazer é meu receber vocês aqui no meu espaço. Então, o meu trabalho é voltado mais para o realismo. A micropigmentação 3D difere da pigmentação mais convencional porque ela imita fio por fio, faz aquela sobrancelha que não tem, a pessoa que não tem nada de sobrancelha, a gente constrói um realismo que parece que os pelos são de verdade, incluindo também um degradê de cores, e tudo que uma sobrancelha natural tem, a gente faz a imitação nos detalhes precisos. Do mais, temos aí também, para recuperar a autoestima das mulheres, né, o trabalho da areola. O areolo mamilar, por exemplo, a paciente que teve câncer, ela ganha o volume da mama, mas fica faltando a corzinha da areola. Então, o pigmentador opera ali com todos os detalhes de uma areola natural para que ela devolva, né, a autoestima, de verdade, em todos os aspectos, né? Das cores mais claras, mais escuras. Para aquelas pacientes que foram mastectomizadas. Mastectomizadas, ou mesmo quem fez uma cirurgia de redução, por exemplo. De mama. E a areola ficou irregular. Com a micropigmentação é possível recuperar o formato, a cor ideal para todo tipo de pele. Assim como é feito também em pessoas que tiveram câncer e perderam toda a sobrancelha. É feito um novo estudo com as medidas do rosto da cliente para ver onde vai ficar melhor essa sobrancelha. É verdade. Você estava conversando comigo, Márcia, que você faz todo um projeto, não é? Esse projeto, ele é estudado, reavaliado. Então, quer dizer, a pessoa, ela olha e fala, não, realmente é assim que eu quero, até chegar na cor certa, no designer, que seja o contento, não é, da pessoa. Então, fala um pouquinho sobre isso. As medidas são feitas de acordo com o padrão genético e a colorimetria. Mas a cliente tem que dar a sua opinião, isso é muito importante. E ela olha no espelho esse desenho, essas medidas, e vai opinar se ela quer um pouquinho mais grossa, um pouquinho mais fina, mais longa, mais junta. Porque toda regra tem sua exceção, não é mesmo, Elza? Às vezes a gente vai definir a coisa muito exato e fica muito comercial, fica muito artificial. E a cliente dando a sua opinião já fica uma coisa mais natural para ela olhar no espelho e estar satisfeita. E esse desenho, Elza, ele tem que ser refeito a cada ano. Porque a micropigmentação, ela difere da tatuagem. Não é definitiva. Não é definitiva. Ela é permanente e depois de um ano sai tudo, exatamente porque a sobrancelha é o único elemento do rosto que muda de posição. Os olhos não saem da posição, pode ficar mais murchinho, a boca, mas a sobrancelha muda. Então tem que fazer o novo projeto a cada ano para acompanhar, né, essas interferências aí que a ação do tempo acaba fazendo. É bom que não seja definitivo mesmo, não é? É bom que não seja, porque já pensou, daqui 10 anos a sobrancelha vai estar lá no meio do rosto. E readequando a cada ano, aí fica fácil ter sempre a jovialidade, encontrar a cada ano, sem precisar de cirurgia plástica, de botox, porque a sobrancelha faz toda a diferença, né, na expressão jovem, no olhar. Uma sobrancelha caída deixa o olhar caído. E Márcia, você também estava comentando comigo sobre o dermógrafo. Dermógrafo. Olha que nome diferente, mas olha, é esse dermógrafo que faz toda a diferença, não é? Essa maquininha vai lá com a canetinha. E vocês vendem aqui também? Nós vendemos o dermógrafo e toda a linha Maga Estética. Nós temos 2 tipos de dermógrafo. Um mais sofisticado e um mais simples para uso contínuo. Porém, que os 2 têm a mesma qualidade, viu, Elza?
Eles só ficam mais em conta um do outro pelo material que é usado, alguma tecnologia, mas a máquina nós não distinguimos assim, ah, você não tem dinheiro, tem uma máquina inferior. Não, a máquina é tão boa quanto, as duas são compatíveis. Vocês apenas fabricam o material, é, nós fabricamos, a indústria fica em Minas Gerais e a escola passa a ser um laboratório para o ISO. Da qualidade desses produtos, né? Na escola é onde a equipe toda vai estar interagindo com os engenheiros para melhorias, para inovação dos produtos, sempre, mais do que uma vez por ano, os produtos são inovados na Magestética. Bacana! Quer dizer, a pessoa já faz o curso, já leva a sua maquininha para casa e já começa aí a atuar, ganhar o seu dinheirinho. E eu queria que você comentasse também assim, sobre... a tradicional, aquela micropigmentação tradicional, para que existe agora a 3D? Existe uma diferença da 3D para a tradicional? Existe a diferença na arte, né? Os materiais são os mesmos. Talvez agulhas mais finas, alguma adequação. Porém, que tem pessoas que gostam de um resultado bem natural. Elas não querem realçar a beleza, elas querem apenas... Um efeito de naturalidade, de compor com aquilo que ela perdeu com o tempo. Uma falha, pouca coisa. Então a 3D atende bem aquelas que têm medo, que às vezes até a rena, uma sobrancelha de rena já assusta. Então ela quer alguns fios de sobrancelha apenas para compor no desenho. Então a gente chama em 3D porque parece de verdade, parece que vai pegar os pelinhos, são desenhados um a um, numa agulha muito fina. Já a sobrancelha tradicional, a micropigmentação compacta ou esfumada, é aquela para quem quer uma sobrancelha desenhada bem perfeita, bem pintada, bem noite, bem balada. E tem essa coisa do gosto que tem que respeitar, né, Elza? Não é porque é tendência 3D que todo mundo vai aderir. Né? Muitas das vezes a pessoa... Cada caso é um caso. A pessoa prefere uma coisa mais natural ou mais marcada. E depende, como a pigmentação ela é sazonal, de ano em ano tem que refazer, então dá para optar, esse ano eu quero mais natural, esse ano eu quero mais marcada. Ela escolhe, não é verdade? Eu vou deixar aqui o meu convite para você vir conhecer a nossa clínica, a nossa escola e a loja também da Magestética Litoral. E também para você saber que a entrevista ela não é cobrada, você pode vir aqui, a gente faz um desenho, você olha as cores, olha fotos do antes e depois e aí faz se quiser ou marca um horário. Porém, fique tranquilas que a entrevista não é cobrada, só para ficar conhecendo o trabalho. Avaliação gratuita. Então, anota o endereço e dá um pulinho aqui, tá bom? Em 1934, nascia este lindo paraíso, que é a Ilha das Palmas, com a iniciativa de Sebastião Nogueira, presidente fundador, e hoje, como todos sabem, o presidente da Ilha das Palmas, o senhor Amorim. E eu gostaria que falasse um pouquinho dessa história, como tudo começou há 81 anos atrás, senhor Amorim. Vai ser um pouquinho difícil. Boa tarde.
O clube de pesca nasceu fruto de um grupo de pescadores amadores que se reuniam há muitos anos junto a um antigo café na cidade chamado A Leonesa, e de lá seguiam para o Casqueiro, onde se reuniam num sítio chamado Sítio São Jorge e passavam todo dia pescando ali nas imediações do sítio. Um certo dia, o Arantes, conhecido como comandante, ele aventou a hipótese da criação de um clube de pescadores amadores, e que essa ideia foi frutificando até que no dia 1º de fevereiro de 1934, o clube foi fundado. De imediato se procurou uma sede e procurou-se uma sede de fácil acesso que seria do agrado de todos os pescadores. E foi então que o clube que se desativou aquele sítio São Jorge, e o pessoal todo veio para a Ilha das Palmas, que pertencia a uma companhia inglesa. E essa companhia, ela comercializou o clube em libras esterlinas, e o clube começou a fazer uma campanha para angariar fundos e quitar a parte que lhe cabia. Foram 1.000 libras esterlinas. 1.000 libras esterlinas. Leônidas Cavalhais, que foi um grande incentivador e praticamente foi o fundador, porque foi no tempo dele, já como segundo presidente, que foi feito o início das tratativas para a compra da ilha, que foi concretizada depois na gestão do terceiro presidente, Norberto de Paiva Magalhães. Então, a história da ilha é repleta de emoções, de acontecimentos dignos de relato e de não esquecimento. Esse é um pouco que eu sei. Nós estamos homenageando nessa data também o senhor Eduardo Carvalhais, que é nosso sócio desde 1948 e que está vindo aqui com seu irmão, que ficou sócio um ano depois dele, e os filhos com a família, com as suas respectivas famílias. Então, para nós vai ser uma alegria imensa de conviver com ele e mostrar aquilo que a família dele fez nascer, frutificou, e é isso aí que nós temos hoje. Parabéns, parabéns para o senhor, obrigado, viu? E obrigado pela sua presença sempre constante aqui nos nossos eventos. Meu São José, o sertanejo com a oração, e venha desaguar no meu sertão, florescendo esse chão. Bom, eu vou falar com o Beto. O Beto é diretor de carnaval aqui da ilha. Ele sempre que anima todas as festas, trazendo a X9 para cá. É uma alegria só, né, Beto? Imagina o carnaval como vai ser. Ah, a X9 sempre alegra todo lugar que vai. Vai vir passistas, vai vir porta-bandeira, mestre-sala, bateria completa, puxador, né? Vai vir um cavaco, vai vir a X9 praticamente inteira. O melhor dela vai vir para a ilha no carnaval. Isso vai ser na terça-feira de carnaval? Na terça-feira de carnaval, dia 17. E o pessoal que tiver a camisa de carnaval, essa que eu estou usando, terá chope à vontade durante o evento. E as camisas estão à venda lá no Clube de Pesca? Vão estar à venda aqui no Clube de Pesca comigo, com o Beto. É só me procurar que tem camisa para todo mundo. Bacana, vamos colocar o telefone aí no GC da sua telinha. Você quer participar aqui do carnaval da Ilha das Palmas, com chope à vontade, é só comprar a camiseta. E claro, gastronomia aqui é só pedir também, que vai ter à vontade, né, Beto? Claro, se quiser telefonar também para obter a camisa, pode ligar para 3224-1306. Legal, e olha, X9, é X9, né? É uma alegria total, eles bem arrasam aqui, é um carnaval de primeira. E é a comemoração dos 70 anos da X9 esse ano. 70 anos? 70 anos. A gente já vai fazer uma festa bem bonita aqui na ilha também para comemorar os 70 anos da X9. Que bacana! E a partir de que horas? A X9 chega a partir das 14 horas. Mas o evento começa de manhã, 8 horas da manhã, pode vir que já está acontecendo. E aí a X9 chega a partir das 14 horas e vai até a noite? Vai até 17, 18 horas, até enquanto tiver gente animada que vai.
Bom, então vocês já sabem, carnaval é aqui na Ilha das Palmas, com a alegria total da X9. Parabéns, Beto, você é à frente aí da Escola de Samba há tantos anos, viu? Obrigado, e eu espero vocês aqui também no dia da festa, tá bom? Obrigado. Na chuva de prata que cai, de alma lavada, jogo confete sem pretina pelo ar. 40 anos hoje vou comemorar. Eu vou falar com o senhor Carvalho Júnior, o senhor Toninho, são sócios veteranos, ele já foi presidente aqui da ilha. E claro, eu vou lhe perguntar como é que está a ilha hoje e como é que era há 20 anos atrás. Olha, na verdade, as diferenças não são muito grandes. A mentalidade ainda é a mesma, é um clube que a gente transforma numa espécie de extensão da nossa família, da nossa casa. E é muito bom a gente vir no aniversário da ilha, sempre. Eu, que fui presidente em 2008, 2009, né? Faço questão de comparecer nessa festa e outras festas que a ilha tem, como a festa de São Pedro, uma questão de respeito aos presidentes que vieram depois de mim. E a gente vê que, graças a Deus, há uma nova geração de pequenos ilhéus. Tem muita criança, muito jovem, que começam a fazer pequenas turmas, começam a conviver mais a ilha. Hoje nós temos as suítes, que podem não ser nenhum Sheraton, mas são o suficiente para você dormir com sossego e tranquilidade. E também não se quer luxo aqui, porque isso aqui é um clube de pescadores. Sim. Eu, por exemplo, que sou sócio há 22 ou 23 anos, não sei exatamente, eu gosto muito de dormir no dormitório dos homens lá, que é um grande dormitório com 49 camas, dorme todo mundo junto, enfim. Esse é o espírito da ilha, essa é a Ilha das Palmas, um lugar de pescadores, apesar de eu não saber nem colocar uma isca no anzol, mas... Acompanha os amigos. Acompanho, na hora de tomar cerveja eu estou junto, na hora de comer o peixe eu estou junto, porque eu gosto muito de peixe. Ele leva a cerveja para os pescadores. Ele leva a cerveja para os pescadores, é isso aí. Ajuda, de certa forma, não é? O que o pessoal não entende é que a ilha é especial, ela tem alguma coisa que nos encanta, que nos faz vir aqui. Sabe, mas é isso que o senhor falou, né, seu Toninho? Quer dizer, quem é sócio ama a ilha, chovendo ou não chovendo, como hoje está um dia chuvoso, não é? Vento, enfim. O sócio está aqui curtindo os 81 anos. É a mesma coisa, você tem que estar em casa com chuva, você vem para cá com chuva do mesmo jeito. Menos aqui você aproveita a hora que dá um tempo bom, que melhora um pouco, você acaba aproveitando. Que nem hoje está um dia maravilhoso, tá, é o sol que se espera, mas está agradável, está gostoso. Que ótimo, olha, divirtam-se bastante, curtam. Que hoje realmente o dia especial, 81 anos da ilha, nós vamos circular por aqui, não é? E mostrar um pouquinho para vocês desse paraíso. Paulo Rocha é veterano aqui na ilha, olha, eu estava me contando, 45 anos de ilha é uma vida, vocês não acham? Como é que é ser sócio há 45 anos? Olha, a ilha eu considero o quintal da minha casa, eu amo isso aqui há muito tempo, entendeu? Meus filhos, eu tenho 3 filhos, foram criados aqui, eles vinham aqui fazer uma madeira para eles, entendeu? E graças a Deus eu tenho um pouco de saúde e até hoje eu consigo frequentar a Ilha das Palmas. Divirta-se, tá bom? Muito obrigado. A sorte dos casais cantando na chuva de prata que cai, de alma lavada. Joga o confete sem pretina pelo ar. 40 anos hoje vou comemorar. Eu vou falar com o senhor Eduardo Carvalhais e olha, ele é o sócio mais antigo aqui da Ilha das Palmas, 90 anos. O pai dele
foi presidente, o segundo presidente da ilha. Bom, fala um pouquinho, o senhor, melhor que ninguém, dessa história vivida, não é? Eles eram um grupo antigo que se reuniu no sítio São Jorge, atrás da área militar lá em São Vicente. Esse sítio era do Nível Ribeiro dos Santos. E eles sempre queriam comprar, adquirir alguma coisa para que eles tivessem a casa deles, compreendeu? E essa ilha era do pessoal do Teodoro Ville, que é uma porção de gente no meio. Uhum. E eles começaram a negociar e compraram a ilha do Teodoro Ville, ouviu? Aí então vieram para cá. Quando eu vim aqui a primeira vez, só tinha mato nisso tudo. Ela está contando aqui que o senhor começou o namoro com ela aqui numa festa. Eu comecei o namoro com ela aqui numa festa. Eu vim à festa e conheci aqui na Ilha das Palmas. Isso fazem 68 anos. Eu sou casado com ela há 67 anos. Vem cá um pouquinho, vem um pouquinho aqui a senhora, vem cá. Vem cá um pouquinho para ela contar essa história. Quer dizer que o senhor começou a namorar com ela, a conheceu aqui na ilha. Eu era do café e a família dela era do café. Então, nos encontramos aí com os irmãos dela, com o pessoal das firmas, e daí começou o namoro. Conte melhor como é que foi. 1946, em São Pedro. Festa de São Pedro. São Pedro, aqui na Ilha das Palmas, em junho. Ele começou a paquerar a senhora, como é que foi? Foi ele o entrão? Foi ele o entrão, assim, começou a olhar para a senhora? Pensa que era todo mundo conhecido naquela época, né? E começou o namoro, foi aqui. Foi aqui? Aí não desgrudou mais? Não, aí casamos em 47, você viu? Que maravilha. Quantos anos casados? Eu tava 67 anos. Legal. Casamos muito cedo, eu tinha 21 anos e ela tinha 19 anos. Então tem muita história para contar aqui na ilha, não é? Vimos muito, depois que foi passando, aí acabou. O senhor namorou muito aqui na ilha, fala a verdade. Hã? O senhor namorou muito aqui na ilha, fala a verdade. Só que o namoro antigamente era diferente do de hoje. Não se encostava o dedo na noiva, não. Não? Muito diferente, viu? Antigamente. Aliás, era um ambiente muito gostoso. Hoje, depois, não tenho visto mais, mas me parece também que continua, né? Certo. Mas era um lugar assim que todos se conheciam, que vinham sempre. Legal. Foi muito interessante. Que bacana. Adorei falar com vocês. Eu vou encerrar o programa aqui com duas pessoas especiais. Parabéns por essa lição de vida de vocês, por esse amor, viu? Obrigado por tomar esse conhecimento. Maravilha. Olha, tudo de bom para vocês, tá bom? Nosso programa fica por aqui. Um beijo carinhoso a todos. Semana que vem estaremos de volta no Carnaval, na Ilha das Palmas. Venham curtir o Carnaval com a gente, tá bom? Vamos pular muito, vamos pular, vamos? É isso aí, até a próxima. Técnica de alma lavada, joga o confete, serpentina.